Meu Deus, campeã média do time! Meu amigo, faz três pés lá embaixo! Merda pra ajudar? É. Meu Deus, só tá eu, o Charizard e o Exil lá embaixo contra cinco! Banco tomando rabo! Mas o Ranger Lake dá tempo do mundo que aqui. Consegue fazer ele. Se você for esperto, dá pra fazer um gelinho. É, tô sozinho, porque não sou aqui, não sei nem pelo tempo. Que merda do caramba.
Mano, quanto dano deu um buff na farinha? Já que fizeram, pô. Ela me deu 7k de dano. Ah, pô, mano. Ela me macetou aqui, mano. Com o Petal Dance, o Giga Twin, ela me matou ainda. We'll be right back.